Olá, gente. Mais uma receita bem simples, tá? Quero ver se consigo fazer bem rápido para vocês. Hoje eu tô vindo assim tentar fazer essa receita com a maioria dos ingredientes caseiros. Com o que eu fiz? Por exemplo, o sabão líquido de roupa, né, que eu fiz concentrado. O detergente, que eu fiz a multiplicação dele. E outras coisas mais. A única coisa que vai mesmo, que tem que ser, é a água sanitária, tá? Porque eu não tô com a minha aqui, a minha já acabou. Então eu vou colocar meio litro, tá? De água sanitária ou cloro ativo, se você não tiver água sanitária, tá? Vou mostrar pra você aqui a medida. Tá aqui, 500. Bem rápido, tudo bem rápido. Só não joguei rápido aqui pra não manchar a roupa, tá? Também vou colocar 250 do nosso sabão. Passa um pouquinho de nada, tá? Mas se você não quiser usar esse nosso sabão, você pode dissolver o sabão em pó, como você pode também fazer com sabão líquido. Eu tenho sabão líquido de mercado. Mas eu não quis fazer com o de mercado. E vou colocar agora 250 também do detergente caseiro que eu fiz. Certo? E vocês, eu tenho que ficar observando aqui a quantidade. Sim. Tá? 250. Vocês vão ver como é que é super rápido. Eu nem vou colocar a mão ali, não vou mexer em nada, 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 nada agora. Vou colocar 3 colheres de bicarbonato de sódio em 2 litros e meio de água fria, que está aqui, ó. Certo? Vou colocar, vou mexer, bem generosa, gente, porque eu quero fazer um branqueador. Eu quero, eu não vou nem chamar isso de alvejante, porque pela potência de tudo, todo o conteúdo, eu digo pelo o que eu coloquei no detergente, o que eu coloquei no meu sabão e já que a água sanitária com cloro ativo se torna praticamente, né? Não tô sendo pretensiosa não, tá, gente? Assim, tipo um Vanish líquido mesmo. Ficou muito bom, limpou a roupa, então eu achei que daria pra fazer pra vocês. É uma receita simples, porém muito boa. Eu vou agora derramar. Dois litros e meio com 3 colheres de sopa de bicarbonato de sódio. Só aqui, só não vou dizer que é Vanish, porque não me recordo muito bem a cor. Dizem que é rosa, né? Então esse é o nosso Vanish azul, tá bom, gente? Então eu só vou pegar um pouquinho de água agora. Já está pronta a nossa receita, tá? Já está pronta já. Essa eu vou fazer o teste da espuma. E eu vou aguardar de vocês no canal
lá as mensagens. Vocês vão me dizer funciona ou não funciona. Dessa vez eu vou fazer diferente. Eu não vou colocar pano de prato, eu não vou colocar nada aqui para vocês verem. Nada, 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 nada. Eu já está pronto, ó. Ficou com uma cor linda. Poderia dizer que aqui é um veja, multiuso. Pode ser isso. Mas eu fiz especificamente para roupa. Se eu mostrar pra vocês, aí vai estragar. Mas eu vou pegar a peça de roupa ali e volto já já para vocês entenderem como eu consegui fazer isso aqui. Só um momento. Vocês vão ouvir o barulho, mas vocês vão entender o que eu tô falando. Olha, gente, isso aqui tava negro. A minha filha ia jogar fora. Tava negro. Ela tá ali ainda de molho e eu estou clareando. E assim também a outra blusa do meu filho branca. Clareou. Depois eu vou mostrar a vocês como é que ela vai ficar. E eu estou usando essa misturinha aqui. Eu coloco, eu deixo lá de molho. Enxago. Estava imunda. Ela ia pra academia, pra tudo quanto é lugar, fazia. E ela só gosta de coisa branca. Então vocês veem a cor. A minha água aqui é amarelada, né? E depois eu vou mostrar pra vocês. Tá? Eu tinha falado que não ia fazer nenhuma demonstração, mas acabei pegando para que vocês pudessem estar vendo, tá? Agora eu vou pegar um pouquinho de água aqui. Só para que vocês vejam que faz espuma, tá? Porque as pessoas fazem questão da espuma, né? Apesar da gente saber que não faz bem à natureza. Ó, não vou sacudir muito não, porque contém cloro. E ó, muito cheiroso, gente. A roupa fica super cheirosa. Super, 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 super cheirosa, tá? Então, gente, ficou aqui mais uma receita, tá? Vocês desculpem que eu tô com falta de ar e não tô conseguindo falar muito bem, né? Acho que tá dando pra perceber. Eu estou com falta de ar. Eu tenho arritmia, então eu tô um pouquinho atacadinha. Vou fazer a nebulização pra melhorar. E nós terminamos então aqui mais uma receita super rápida. Não vou dizer nem receita, uma dica. Tá? Que eu fiz pra mim, deu certo e eu tô passando pra vocês, tá bom? Então, um beijo bem grande. Eu não vou trazer agora o resultado daquela bermuda. Em outro vídeo eu vou mostrar pra vocês. E eu gostaria, se vocês puderem fazer esse favor, que vocês escrevessem nos comentários, como geralmente vocês fazem. Se limpou ou não. Tem uma sujeirinha, uma coisa assim, presa. Por exemplo, a minha filha vem sempre com a axila escura. Além do desodorante que fica grudado, vem com aquela coisa assim. Eu coloco em cima, eu dou uma esfregadinha, super fácil. Até o meu filho foi limpar o carro. Então, aquele óleo, eu limpei. Eu limpei com isso. Entendeu? Então eu tô passando pra vocês uma experiência que eu tive. Pessoal, uma experiência pessoal. Tá? Um beijo bem grande pra vocês e fiquem com Deus. Ah, sim, quero deixar o Salmo 37 pra vocês lerem. Quem não tem o hábito de ler a Bíblia, gente, a Bíblia, ela é a palavra de Deus. Mas também a Bíblia é conhecimento. A Bíblia, ela é uma biblioteca. Nela você aprende de tudo, tá? Então, mesmo que você não seja cristão, mesmo que você não acredite numa religião,
Se você quer ser uma pessoa que se expresse bem, que fale bem, que tenha conhecimento sobre as coisas, faça uma leitura da Bíblia, que é muito bom mesmo. Às vezes as pessoas falam assim: poxa, André, você fala tão bem, poxa, você deve ter tido não sei quantas faculdades. Eu falo: não, a minha faculdade eu tranquei, eu fiz esses cursos, isso, aquilo. A minha leitura mesmo, o que me ajuda mesmo é a palavra do Senhor, é a Bíblia. Faça a mesma coisa todo dia, vai falar, além de alimentar a alma, o espírito de vocês, vai dar conhecimento a vocês, tá bom? Beijo bem grande. Tchau. Bom, gente, tô aqui de volta. Porque eu falei assim muito rapidamente, ele serve como multiuso. Você, se quiser, pode usar para lavar banheiro. Eu fiz especificamente para roupa, mas ele dá para limpar, pisos, muitas outras coisas. É só a gente ver o conteúdo dele, quem já aprendeu com a gente, né? Ver o conteúdo. E também queria explicar porque eu deixei assim no ar, né? O Salmo 37, não falei nada sobre ele. É porque a partir do verso 5 ele fala assim: entrega o teu caminho ao Senhor, confia nele e tudo ele fará. Ele fará sobressair a tua justiça como a luz e o teu juízo como o meio-dia. Descansa no Senhor e espera nele. Não te indignes por causa daquele que prospera em seu caminho, por causa do homem que executa astutos intentos. Isso aqui está falando para a gente não sentir inveja de ninguém. Que Deus tem algo muito bom para gente, tá bom? Deus tem algo maravilhoso para você. Então fique com Deus. Um beijo.